E é isso aí, acendendo as fogueiras, vamos ver se a gente consegue acender a fogueira debaixo de chuva. Vamos ver, São João ajudar, vai ter fogueira. A intenção foi boa, arrumamos a madeira, fizemos aqui a montagem, a brincadeirinha. Agora torcer para o fogo pegar. Vai pegar sim, não vai? Vai sim, vai sim. O João tá ajudando, São João. Vai pegar, Bruno? Vai pegar, São João ajuda. Essa parte a gente fez, né? Isso aí. A nossa fogueirinha, é a tradicional fogueirinha de São João que eu faço todo ano. Vamos tentando, né? Vai funcionar. Mas vai tentar, vai dar certo sim, vai dar certo. Já pegou. Já pegou aí. Não posso passar um ano sem fazer minha fogueirinha de São João. Tem que ter, né? É de fé. Tem que ter uma fogueirinha, senão não tem graça. Debaixo de chuva, meu camarada aí, ó. E tá seu João chegando aí em homenagem ao dia dele aí, dia de São João, né, seu João? Cara, meu. É, meu amiguinho. Tem que botar antes que molhe. Aí, tá funcionando. Se demorasse muito já era. Molhava. E aí, meu amigo? Bom, seja bem-vindo. Olha o seu João aí. Mastreu. O resto da galera já tá aqui dentro. O problema é que ou eu bem filmo ou eu bem boto música, porque só tem meu telefone aqui para botar música e para tirar foto, infelizmente, mas tudo bem. E vai se virando nos 30.